Vamos junto aqui. Dia 28 de dezembro de 2023. Cachoeira do Saltinho. Olha que maravilha. Essa é na minha terrinha. Santana do Itararé, Paraná. Que sol maravilhoso. Que lugar gostoso. Vem, minha princesa. Olha aqui. Que show de cachoeira. Com esse sol lindo. Passa por ali, ó. Olha que lindo. Que gostoso. Natureza. Nossa, isso aqui é muito bom demais, né? Tem uma lanchonetezinha lá em cima para tomar um guaraná. Cachoeira do Saltinho, Santana do Itararé, Paraná. Aqui tem uma passagem muito legal. Foi feita uma ponte de concreto, uma laje, né? Para passar. Dá para se banhar tudo aqui, olha. Muito gostoso. Muito gostoso. A mulher tem medo d'água. Ai, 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 que joia. Que legal. Que bacana isso aqui. Olha aí, que natureza maravilhosa. Lindo demais. Essa é minha terrinha. Minha terrinha natal. Vamos subir aqui agora para conhecer a lanchonete do... Esqueci o nome do rapaz. Olha aí, a criana linda. Vamos aqui. Ah, dá até para jogar uma sinuca se quiser. É uma área de lazer mesmo. Show, show. Olha que bacana. Ah, esse cachorrinho a gente não pega não. Olha que gostoso. Puxa, que legal. Oi, Totó, vem. Oh, oi. Oi, gurizada, tudo bem? Que gostoso. Aí, vocês querem passear? Quer passear? Ricardo, se tivesse aberto, não podia jogar sinuca, meu irmão. Vamos jogar sinuca? O cara não tá aí pra nós jogar sinuca? Olha, rapaz, quiser fazer um churrasquinho de boa. Que plataforma legal. Muito top, ó. Meu irmão. Que lindo que tá esse saltinho. Olha. Que riqueza. Que natureza linda. Uma vez por ano eu tenho que vir aqui, senão o coração não aguenta. O coração não aguenta. Olha que gostoso. Desperdiçado, né? Dá fazer uma represa, Zé Carlos. E aí botar uns geradorzão aí que gera muita energia. A riqueza do Brasil. Olha o Brasil como que é rico. Esse país que não tem isso. Tem nada. Coisa linda demais. 24 horas. Correndo, né? 365 dias por ano. Olha quanta energia sendo desperdiçada ali, ó. Nem fale. Filma aqui, eu, Zé Carlos. Não. Eu acho que tem lugar que não tem isso. Uma promoção. Não tem jeito de fazer um levantamento aí, né?
Isso aqui do cara é. Chegou a jogar tarrafa ali embaixo da pedra ali, eu lembro de uma recém de tarrafa ali, mas que a gente eu trouxe a varinha, mas não trouxe a isca. Como você tem que ser isso aqui? Ó, aí você pega a mantia, mas você tá no eu vi o cara pegando bandia aqui, ó. Na pontinha lá. Vem aí. Tem um caminhozinho. Olha a cidade aqui. Agora eu tô sozinho pra lá. Isso aí, que era ligando mais tempo do que eu. E que eu vim também do nosso. Lindo, né? Se quiser nós ir mais tarde com a roupa de banho para não brincar aí, né? Olha que lindo, cara. Lindo demais. Esse aqui.
Hã? Quem é isso? Fala? A cidade do estado de São Paulo, Igreja Matriz Eu amo Itaporanga. Itaporanga. Nem sei para em Camorão. Itaporanga, São Paulo. E hoje é dia 29, né? 29 de dezembro. Olha a igreja que bonita. Acho que só perde pra Basílica de Aparecida, né? É Itaporanga. Tá vendo, hein? É tão bonitinho esses pinheirinhos, né? Essa igreja é muito grande, né? Que vai e vem doido esse. Você é doido. Me vai, não me vem. As casas bonitinhas aqui, né? Mas esse é o Zá. Aham. Um chicotão. Jorge e aquela família do tio Calil. Pepino. Lá na saídazinha, por aqui, por baixo, tu vai? É a saída da cidade já. Móveis Venâncio. Saída para Tomina. É. Olha aí, quer comprar uma van? Do pique. Mais abandonada aqui. Quieta saída. Balança mais do que a aeronave da Gol. Ali. Comérciozinho. Sexta-feira. Tudo tranquilo. Aqui que você vai comprar? Agora que vai acabar o bagulho do asfalto que chegou. Avenidão. Parece que está fechado, banhado, cara. Estou aqui no santuário da Santa, na Gruta da Nossa Senhora Aparecida. Que lugar bonito.
Olha essas flores lindas. Que lindo. Zé Carlos, não, vem cá. Vamos ver um negócio aqui que eu quero te mostrar. Vem cá, vocês dois. Não, vem cá. Santuário. Não, pera aí, vem cá. Que linda essa flor. Santuário. Tá na divisa de São Paulo e Paraná. Muito lindo. É o Senhor. Uma história bonita aqui que acharam a imagem da santa no rio Itararé. 2 pescadores. E tá aqui a imagem dela. Ai, que lindo. É um bosque. Muito lindo. É Nossa Senhora Aparecida. A capela. Muito lindo. Gostei. Aqui tem um local de oração. Muitas fotografias. A imagem da Nossa Senhora, Mãe de Jesus. Benção, meu Senhor. Muito lindo. Diva, tem um bosque aqui para caminhar, cheio de oração. Você não quer ir lá, não? Hã? Tem um bosque cheio de oração aqui. Eu fui, Já foi? Eu fui. Não quer não fazer de novo? Eu fui lá. Você cara tá agoniado lá, né? Não, não tá. É a Via Sacra, né? Ah, aqui, né? Sexta-feira Santa, aquele bosque, aquela placa lá, Uhum. é as estações da Via Sacra. Ah, Primeira estação, ele Acho já tá que na 10ª, acho que fez aqui, e depois foi terminar a 10ª, foi lá. acho que tem tem, as é passagens. mais final de semana, né? Que o pessoal vem pra cá, né? Não, vem todo dia. Quando nós vem, cada visitante cheio pode vir. Ah, mas eu digo assim, um movimento maior. Ah, sim. Ele tem as missas, né? Quando tem as orações, né? Ah, a celebração das missas, né? Mas é bonito. Missa no último sábado do mês. Aham. Gostei. O nosso clima tá muito forte demais, né? Aqui deve ser a celebração aqui, né? Celebração do ano novo. Deixa eu ver o que tá escrito. Que bosque gostoso de caminhar ali, ó. Lindo.